Fala aí pessoal, belezinha pessoal? Hoje eu trago um alerta aqui para vocês. Tomem muito cuidado com isso aqui que eu vou falar agora. Atenção, esse primeiro sinal que eu vou falar com vocês. Porque quando eu tava no quarto ali agora, me descansando, tava tudo quieto, tava tudo em silêncio. Começou a se aquietar tudo, começou a se silenciar tudo. Quando do nada eu comecei a escutar um barulho de alguma coisa pocando dentro do meu corpo agora. Quando eu peguei um óleo consagrado para ungir ou para beber alguma coisa assim, consagrada com óleo. Aí do nada eu escutei zoada de alguma coisa pocando. Vocês reparam, pessoal, que quando as coisas começam a se agitar, as coisas começam a fazer barulho na nossa vida, as pessoas começam a se levantar contra a gente, as coisas começam a se levantar contra a gente, mas quando está tudo quieto, está tudo em silêncio, vocês começam a escutar zoada, barulho, som de coisa pocando, som de coisa explodindo. Então atenção a esses sinais, porque isso aí é um demônio. Isso aí é um demônio que está enganando vocês, viu pessoal? Isso aí é um espírito enganador. É um espírito que não quer largar sua vida, não quer deixar você em paz e não quer largar os seus caminhos. Pode apostar que isso aí é um demônio, viu pessoal? Porque se não fosse um demônio que estava causando isso, o som não estava fazendo som sozinho. Pode apostar que o que eu estou falando aqui para vocês é verdade. Tem alguém querendo ver sua derrota. Tem alguém querendo ver você fracassar. Tem alguém querendo o seu mal, desejando o seu mal. Eu estava prestando atenção que tem pessoas que ficam conversando esse assunto que a gente tem que amar pessoas que nos perseguem, pessoas que perseguem a gente, que ficam perseguindo a gente. Mas eu ouvi ela falar o seguinte sobre essa palavra, que isso é difícil e que isso não é fácil. Pode apostar para vocês que se é alguém me perseguindo e vocês estão tendo dificuldades para amar quem vocês perseguem, isso aí tem um demônio escondido. Repreenda esse demônio, elimine